Não, o lixo, ó. Diária, amigo, porta em porta. Doida. Veja qual horário o carro coletor vai passar na sua porta e deixe lá que o carro coletor leve. Dentro do canal aí, ó, vai morador. Aqui no Tucunduba. Ainda tem um lá, irmão. Ainda tem um saco lá. Tá igual aquela espina lá. Dentro do canal, aí. Vamos fazendo ele voltar com o lixo dele aqui, ó. Tá sacanagem. Na hora.